quando vocês vierem aqui pra Rio das Ostras, meu, os caras vêm buscar aqui na porta, aqui, ó. O Rodrigão vem buscar a gente aqui, ó. Vai dar uma força. A água acabou. Eu não quero sair do meu lugarzinho aqui, que o bicho é grande. Aí o Rodrigão vai dar essa força pra nós, né, Rodrigo? Tamo junto, meu irmão. Me ajuda, né? Com certeza. Pô, o cara é gente fina, mano. Ele vai sair do lugar dele, vai levar lá no centro, comprar os remédios, comprar água. Isso aí. Bora, né? Bora lá. Bora lá. Meu gente! Não quis pegar, mas nós demos um jeito. É, a bichinha morreu aqui, ó. Na hora de sair, falou, não vou não. Ou será que eu que sou o pé frio na história aí, velho? Mas foi na marra que a gente empurrou ela. Vai que vai. É. Pô, quase perdi minha carona, velho. Foi cansado. Ó, agora a gente vai fazer o teste dela aqui, ó. É, eu ia passar uma vergonha do caramba. Não, vamos fazer um teste aqui na ladeira. Você vai desligar ela depois. E agora, hein? Tá, tem carro atrás, acho. Tem carro atrás. Dá pra passar? Acho dá, que dá. Pode passar. Passou, garoto. É, agora vamos ver. Agora é o teste, hein? Desligou. Olha lá, olha o Rodrigo. Ó. Isso aqui é teste. É piloto, teste, rapaz. Teste pra Kombi, ó. Ah, não. Desliguei, agora vamos ligar aqui. Liga aí. Aê! Ela tava descarregada mesmo. O cara deixou a noite inteira ligada a bateria ali, carregando o celular, e ele quer que a bateria. Quer milagre, velho. Ah, pô. Tem que ensinar algumas coisas pra esses caras aqui, ó. Esses caras novos aqui, ó. Sou novo mesmo, galera. Eu tô chegando agora, viu? Tô chegando, tô aprendendo tudo. A única coisa que eu sei é bater a chave e dirigir. E tem duas formas de aprender, gente. Pelo bem ou pelo mal. Ele aprendeu hoje pelo mal, agora... Pelo mal é cruel, viu? Ó, Deus me livre. Mas deu certo. O guia aqui tá dizendo que aqui é a Boca da Barra, né? Isso. Aqui a Foz, ó. Uma prainha muito legal aqui, só que tá chovendo, velho. Começou a chover. Ele ia apresentar aqui, mas a gente nem vai parar. Vamos continuar aqui. Olha que legal. Uma ruazinha sem saída. E aqui tem a Foz do Rio. E aqui tem a Foz do Rio, olha que legal. Pra quem vem pra Rio das Ostras, mais uma alternativa aí pra vocês aí, ó. Isso aí. Se quiser curtir com criança aqui é o melhor. Exatamente, ó. Aparentemente bem rasinho ali, ó. Bem legal. Só que não vai rolar hoje. Hoje a gente tá na missão de comprar água. Cuidar da casa. Comprar comida. O bagulho tá pegando, a mulher tá esperando lá. Molhei até a lente, ó. Zé Carioca nos indicou aqui a casa do Jorjão pra pegar uma água. Olha só como é a história. Pegar uma água aqui e eles nos ajudou. A gente tá aqui com a esposa dele. Maria Eugênia tá aqui no fundo, ó. Junto com a Regina. Regina conversando, tricotando com ela. E aí vocês não sabem, o Jorjão, além de nos ajudar com a água, deixou a gente limpar o porta-pote aqui e tá arrumando a minha caixa d'água, olha ou só. Ou seja, é tá aqui, abusado, ó. Esse... Ah, o Jorjão tá aqui embaixo. Ô, Jorjão, manda um oi pro povo do... Tamo junto. O Jorjão é gente fina. O Jorjão é também, né, Bê? Tá ele... fazendo dele também, meu Eu vou mostrar, mas ó, antes de mais nada, dá uma olhadinha aqui, gente. Ó. O Jorjão, ele é... Ele é motociclista, ele já foi pro Chile, pra Argentina. É. Foi junto também, não? Fui não. Não foi não, mulher? Trabalhar. Ah, então, o Jorjão... Jorjão é dos meus, ele deixa a mulher trabalhando e vai passear, né? E aí, vocês não sabem da grande surpresa que nós tivemos, eu vou mostrar lá pra vocês. Ele tem um ônibus, tá construindo um ônibus, um motorhome, tá aqui na frente, ó. E olha lá o ônibus dele, que legal. Ele tá fazendo tudo aqui, gente, ó. Tudo você, né, Jorjão? Tudo você que tá fazendo na mão, né? Fazendo. Olha aqui, olha que legal, gente. Janelas de alumínio. Isso aqui é um Neobus, né? É um Volkswagen Picone. Ah, olha só, gente, que legal. E ele tá fazendo tudo aqui, ó. Olha o painelzão do bichão. E ele é caprichoso, ó. Tá fazendo aqui a parte de fechamento. Já meteu aqui um reforço no teto para colocar os armários suspensos. Vai ter uma cama de 2,10 aqui por 1,50 mais ou menos. Vai ficar uma belezura esse ônibus do Jorjão aqui, cara. E o Jorjão tá quase... A mulher tá quase mandando ele embora porque ele tá fazendo um ônibus aqui no quintal dele. Se vocês verem aqui... A bagunça. A bagunça que tá aqui, ó. E ele dá... A mulher tá brava aqui, ó. Tudo isso aqui é do... Coisa. Olha aqui, ó. Tô dando prazo pra ele. Isso tudo aqui é do ônibus, gente. E aí... É, dá trabalho. E você reclama de mim, né? Que fui fazer lá na Patagônia. Não dei trabalho pra você em casa, né? É, isso é verdade. Então não reclama. Não deu trabalho lá em casa e ficava o dia inteiro lá, que daí me dava paz também, né, Bê? Jorjão, ó.
Obrigado, viu, querido? Obrigado. Obrigado. Encosta aqui um pouquinho aqui, ó. Obrigado pela... Eternamente gratos a vocês. A gente, quando diz que a gente mais... Encosta um pouquinho também aqui, Maria Eugênia, ó. Que a gente mais encontra pessoa boa na rua do que gente ruim, não. A 98%... Ah, muita gente boa nesse Brasil. É igual o Jorjão aqui. Obrigado, Jorjão. De coração. Obrigado mesmo. Obrigado. Valeu. Jorjão, muito amigo aqui, nos fez um grande favor aqui. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. A gambiarra que ele fez e a gambiarra de profissional, tá, não, gente? Não tá pronta, não. Falta mais uma coisinha. Falta mais uma coisinha. Ó, tá vendo essa quininha aqui, ó? Branca. Branca. Ah, a caixa d'água rompeu um pedaço ali, bem na quina. E aí ele colocou PU, depois colocou cola seca, colocou essa calha, vai colocar PU de novo. Então, provavelmente a gente consegue continuar aí a nossa estrada aqui, graças ao Jorjão aqui. Senão ia ter que voltar pra São Paulo pra fazer isso aqui. E outra coisa que eu observei aqui embaixo, vou ter que colocar mais uma travessa aqui no meio, igual essa daqui, ó. Por quê? Porque deu uma baulada aqui, ó. Uma baulada aqui. Isso aqui, pra romper com o tempo, é dois palitos. Ó o Jorjão ali, ó. Esse é o cara. Negrão, quer contratar um cabra bom pra fazer trampo aí na Patagonia Motorhomes? Ó aqui, ó, Jorjão. Aposentou, tá querendo trabalhar. Mulher dele já não aguenta mais aqui em casa, então, ó, contrata o Jorjão aí que ele vai aí e faz um precinho bom, né, Jorjão? É. Precinho bom, filho. Autônomo. Nós paramos aqui no Mirante, falamos que iria continuar outro dia e esse outro dia chegou. Mas olha a praia como é que tá hoje. Vocês lembram da outra imagem? Não tinha ninguém aqui, né? Domingão, olha a galera aqui, ó. Eu contei 687 mil pessoas, mais ou menos. Mais ou menos. Nosso guia aqui, ó, contratado já há 3 dias. Ainda não te paguei, né, Rodrigo? Não, ela não pagou em cerveja. Ah, então tá bom. Ó, de acordo com o Rodrigo, a gente desce por aqui, né, Rodrigo? Dá pra ir pelas pedras, pra chegar lá nas praias da Areias Negras. Eu tô louco pra conhecer essa praia. Dá pra chegar lá de carro, mas também tem uma trilhazinha que leva a gente pra lá. Uh-huh. Tranquilíssima, com visual irado que vocês vão ver aí, já. Legal, vambora. Bora, meu amor. Bora, eu quero. Então vá na frente, vai lá. Quero ver essas areiazinhas. Bora lá. E o caminho aqui é muito legal, hein, cara? Olha que bonito. E eles fizeram aqui um tipo de uma escada aqui, ó. O acesso aqui é legal. Mas pra cachorro é mais embaçado, né, Bê? Então tem que tomar um cuidadinho aí com ela. Porque ela é pequenininha. Mas dá certinho aqui, ó. Vai devagar aí. A gente que já tem uma certa idade, né? Passa dos 24 já é mais difícil, né? Olha, gente, olha que visual, cara. Nossa, olha. Você é louco. Que lugar lindo, cara. Você tá louco. Olha que praia linda, cara. Só que aqui não dá, né? Aqui não dá pra você nadar, não. Aqui é mais bravo, tá vendo? A galera fica pescando ali. Mas olha o visual disso aqui. Você é louco. Aqui é meio complicadinho. Tem umas madeiras faltando aqui. Mas é... Mas dá pra chegar, ó. Galerinha aqui, ó. Bora. Vamos lá, meu amor. Olha aí, a cachorra tá indo junto, gente. Você acha que ela chega até lá? Não sei, espera aí ver se é o caminho pra ir ou por cá. Por lá ou por cá? De acordo é por a frente ali, ó. Mostra o nosso guia lá, ele tá por lá. Ó, o guia lá em cima, lá, só filmando.
quase vai embora. Vou segurar aqui o chinelo aqui, ó. É uma hidromassagem natural. Olha aí. Que legal. Muito bacana. E aqui, ó. Regina tá ali na ponta comendo. E ela falou, não vai pra aí não, mas aqui tá seguro. Mas é legal aqui demais, cara. Olha. Quem gosta de pescar, esse paredão aqui é bom, hein? Olha aí. Muito legal. Não precisa falar mais nada, né, gente? Tem que deixar o lugar melhor. Olha lá, olha o aviãozinho lá atrás. Que legal. Tem que deixar o lugar melhor do que quando você chega. Normalmente a gente traz o lixo, tá? Inclusive dos outros. E tem sempre bastante. E uma prática que a gente viu com o Guto, Aventuras de Guto, que é legal, sempre tá recolhendo, sempre tá um saco, a gente tem saco de lixo e a gente tá sempre trazendo o lixo da galera aí. Tem gente que sabe curtir, vem, curte. O lugar é bacana, deixa seu lixo. E tem gente que traz o lixo de volta. A gente é desses que traz o nosso lixo e o lixo dos outros. Escorregando um pouquinho. Escorregando porque o cabeção aqui veio de chinelo, velho. A chance de eu cair aqui é maior. Vou tirar o chinelo aqui. E sem chinelo. Aqui é bom vir de tênis, gente. Não é tão forte a caminhada aqui, mas tem que tomar cuidado, que é pedra, né? E a gente tá indo sentido a praia de Areias Negras, não é isso? Areias Negras. Tava faltando essa praia pra mostrar pra vocês aí. É Areias. Areias? Areias Negras. Afinal, quantos S tem nesse Areias Negras? Muitos. Muitos. Vambora. O Bacê precisa de ajuda de vez em quando. Porque ela tem as patinhas curtas. Até a mamãe vai precisar de ajuda agora. Ai. Vem. Isso. Olha, Araldo, vai na frente, seu bico. Seu carro. Olha isso. Linda demais, né? Olha lá que legal. Ainda bem que a gente tá de guia, né? Tá cansada, aqui, meu amor? Sim. Tá falando meus com... amores. Você tá falando comigo ou com o cachorro? Com os dois, olha a cara dela aqui. Mamãe trouxe água pra você. Que bravo! Será que é um bacê ou uma cabra da montanha? Ela tá melhor do que eu, cara. Porque ela tá nos lugares aqui, ó. Ela tá levando o Frank aqui, ela ó. Ela quer ir pelo... Tem o lado fácil da caminhada e o difícil. Ela quer ir pelo difícil. Ah, ela é dessas. Vamos, meu amor. Tá cheio. Pula. Ui. Olha, ela quer pegar o calanguinho. Ele. Você viu isso? Vi. Não foi... Quer matar a fauna existente aqui, cara? Não foi dessa vez, N. Deixa pra próxima. Olha, querendo matar o calango, velho. Meu Deus do céu. Vamos, N, vamos. Aqui, Rodrigo, é o quê? É aqui a Praia Virgem. Praia Verde. Aí, seguindo as pedras lá no fundo, vai sair lá na Praia da Joana. Vocês lembram que a gente passou na Praia da Joana e a cachorra não podia entrar, a gente não ficou muito tempo. Mas é lá naquela ponta, lá. Pra quem vem pra... Nossa, deu um branco agora. Rio das Ostras. Rio das Ostras. Oh, que branco, hein? Eu só bebi uma latinha hoje. Rio das Ostras, as praias que a gente vê que a galera fala, ó, vai visitar, que é a Praia das Areias Negras, Praia da Joana, que dizem que tem o melhor pôr do sol aqui daqui, né? Bora lá? E aqui, ó. Não sei se aguenta, não. Mas eu tá cheio. E aqui a trilha pra. E aqui a trilha Areias pra Areias Negras. O Rodrigo vai apresentar Areias Negras pra gente aí. Vai bora lá, aí, gente. Então, bora lá, galera. Vem com vai o papai. Bora. Bora. Um pitbull doido pra matar os calangos. É. Estamos aqui, ó. Areias Negras. Essa praia tem esse nome por conta? Areia Negra. Essa areia negra é negra mesmo, gente. Aqui, ó.
Caraca, bem legal. Pretinha areia, gente. Olha que coisa diferente, né? Olha. A Anne já fazendo amizade. É. Ai, meu Deus. Ela, Frank. Pessoal, aqui Areias Negras é uma faixa de areia pequena, bem pequena. E aí tem alguns pontos na própria areia que ela é mais escurecida. Que legal. E a gente tá no pôr do sol daqui a pouco. Mas olha que praia bacana. É bem pequenininha. É uma praia pequena, mas muito gostosa, ó. Show de bola. Gostou aí? Diferente, né? É, diferente, curtinha, né? Ó, e aqui não tem estrutura, tá, gente? Eu tô vendo uma barraca só lá no final, ó. Mas a estrutura aqui, eu acho que você tem que trazer as suas coisas, uma aguinha, uma cerveja, uma comida. Tem gente fazendo churrasco ali na ponta, ó. Mas é bem bonito aqui. E lá do outro lado, Praia Virgem. E mais à frente, Praia da Joana. O seguinte, com uma imagem maravilhosa dessa aqui nas pedras, aqui, ó. Que a gente vai encerrar esse vídeo num lugar maravilhoso. E daqui a pouco, a gente já tá aqui há 5, 6 dias aqui em Rio das Ostras. Daqui a pouquinho a gente vai pegar a estrada. Vamos sentir o Espírito Santo. Então aqui, ó. Com essa imagem da minha cachorrinha e da minha gatinha, nós vamos embora, né? Corre, gatinha! Tchau!